Instrumentos do Tempo, pelo Espírito Emmanuel, psicografado por Chico Xavier. Leitura 27. Culto Cristão no Lar. O culto do Evangelho no Lar não é uma inovação. É uma necessidade em toda parte onde o cristianismo lança raízes de aperfeiçoamento e sublimação. Ou seja, de purificação. A boa nova, isto é, o Evangelho, seguiu da manjedoura para as praças públicas e avançou da casa humilde de Simão Pedro para a glorificação de Pentecostes. A palavra do Senhor soou, primeiramente, sob o tato simples de Nazaré e, certo, se fará ouvir de novo, por nosso intermédio, antes de tudo, no círculo de nossos familiares e afeiçoados, com os quais devemos atender às obrigações que nos competem no tempo. Quando o ensinamento do Mestre vibra entre as quatro paredes de um templo doméstico, os pequeninos sacrifícios tecem a felicidade comum. A observação impensada é ouvida sem revolta. A calúnia é isolada no algodão do silêncio. A enfermidade é recebida com calma. O erro alheio obtém compaixão. A maldade não encontra brechas para insinuar-se. E aí, dentro desse paraíso que alguns já estão edificando a benefício deles e dos outros, o estímulo é cântico de solidariedade incessante. A bondade é uma fonte inexaurível de paz e entendimento. A gentileza é inspiração de todas as horas. O sorriso é a senha de cada um. E a palavra permanece revestida de luz, vinculada ao amor que o amigo celeste nos legou. Somente depois da experiência evangélica do lar, o coração está realmente habilitado para distribuir o pão divino da Boa Nova, junto da multidão, embora devamos o esclarecimento amigo e o conselho santificante aos companheiros da ramagem humana, em todas as circunstâncias. Não olvidemos, não nos esqueçamos, os impositivos da aplicação com o Cristo no santuário familiar, onde nos cabe o exemplo da paciência, compreensão, fraternidade, serviço, fé e bom ânimo, sob o reinado legítimo do amor. Por quê? Estudando a palavra do céu em quatro evangelhos, que constitui o testamento da luz, somos, cada um de nós, o quinto evangelho inacabado, mas vivo e atuante, que estamos escrevendo com os próprios testemunhos, a fim de que nossa vida seja uma revelação de Jesus, aberta ao olhar e à apreciação de todos, sem necessidade de utilizarmos muitas palavras na advertência ou na pregação.